Só há dois lugares no universo onde você pode colocar os seus tesouros. Aí ela diz, ou nos celeiros de Deus ou nos celeiros de Satanás. Essa é a questão de adorar Baal. Porque quando você não está usando o que deveria adorar a Deus para adorar a Deus, mesmo que você não declare, você está usando para adorar o inimigo de Deus. A Bíblia diz que o tempo que nós temos é uma dádiva de Deus. Porque nós não temos tempo. Deus tem tempo. Ninguém aqui tem como garantir que eu vou estar vivo daqui a meia hora. Então, se eu não sei o que vai acontecer a meia hora com o meu tempo, é porque ele não pertence a mim. Ele pertence a Deus. E Deus diz assim, olha, esse tempo que eu estou te dando, eu queria que você usasse, mas que você usasse ele para me adorar. Então não saia de casa sem fazer o culto familiar. Quando uma pessoa, ela, antes de sair de casa, reúne a família para fazer o culto familiar, o que ela está fazendo de verdade é dizendo, Santo Deus, o tempo que é teu, eu vou usar para te adorar. Quando uma pessoa sai de casa sem o culto familiar, o que ela está dizendo de verdade é, o tempo que é teu, eu vou usar para adorar a mim, o meu trabalho e a correria do dia.